Bom, boa tarde a todos os presentes, pessoal. Obrigado pela presença de todos. Em respeito aqui ao tempo de todos, vamos começar aqui as apresentações. Então, meu nome é Fábio, sou o líder aqui da sessão. Temos aqui a Joana Alcântara Castelo como moderadora. Joana é advogada da União, mestre em administração pública pela FGV e EBAP. E, bom, meu nome é Fábio, eu sou mestrando do Programa de Governança Global e Formulação de Políticas Públicas Internacionais da PUC São Paulo, e estou aqui para liderar a sessão. Aqui um primeiro modelo para compartilhar com vocês. Seria do fluxo das apresentações. Então, eu devo estar compartilhando aqui a minha tela. Essa introdução aqui, com 4 minutos para iniciar a sessão. Depois teremos a primeira apresentação com 8 minutos, e na sequência, uma discussão sobre ela de também 8 minutos. O mesmo padrão para a segunda apresentação, a terceira e quarta apresentação, e ao final um debate, encerrando esse ciclo aqui. Vou participar, conduzindo aqui a dinâmica, compartilhando o vídeo com todos. Qualquer dúvida, questão, podem mandar aqui no chat. Então, eu abro aqui também para Joana se apresentar, e aí, na sequência, vou exibir aqui o primeiro trabalho, que pela minha agenda que seria de governança nas universidades públicas, uma análise de cluster. Boa tarde a todos e todas. Eu me chamo Joana Alcântara, como o Fábio muito bem apresentou. É um prazer enorme participar do CMA de 2023. É meu primeiro encontro que eu participo em administração pública. Espero que gostem. Foi um trabalho que foi feito com muita dedicação e comprometimento. Pode passar, Fábio. Muito obrigada. Perfeito. Então, vamos lá para o primeiro trabalho. Olá, me chamo Leon e junto com o professor Manuel Salgueiro, desenvolvemos o presente estudo chamado Governança nas Universidades Públicas, uma análise de cluster. O estudo sobre a governança se intensificou a partir do século XX, devido às crises econômicas vivenciadas nesse período. Desde então, o Estado passou a ser cobrado para otimizar a utilização dos recursos públicos. As universidades federais, nesse contexto, baseiam-se nos pilares da boa governança para maximizar a eficiência na gestão, por estarem sobre a necessidade de garantir a qualidade de ensino e excelência na atividade de pesquisa. Nesse contexto, o presente estudo objetiva é identificar os aspectos relacionados à capacidade de governança nas universidades federais brasileiras. Para que seja possível, foi utilizado o análise de cluster, que teve o objetivo de agrupar as universidades de acordo com a semelhança entre elas, como as despesas orçamentárias, o desempenho orçamentário e o desempenho acadêmico. A governança pública, de acordo com o Decreto 9.203/2017, pode ser definida como uma série de práticas adotadas que visam avaliar, direcionar e monitorar a gestão das políticas públicas. Para avaliar o desempenho das organizações federais, o Tribunal de Contas desenvolveu o IGG para medir a eficiência das entidades que pertencem, baseado nos princípios expostos no referencial básico de governança organizacional. Para cumprir com o objetivo da pesquisa, foram selecionadas algumas variáveis que estão ligadas à capacidade de gestão: o porte das entidades, que pode ser aferido a partir do volume das suas despesas públicas; o desempenho econômico, que funciona como indicador para avaliar a eficiência da alocação dos recursos públicos das universidades; e o desempenho acadêmico, que visa avaliar a produção acadêmica das universidades.
O estudo se trata de uma pesquisa quantitativa, por se utilizar do clustering para formar grupos. A análise de cluster é um método estatístico que busca formar agrupamentos de acordo com a semelhança entre os componentes. Para avaliar a semelhança, utilizou-se o método da distância euclidiana quadrática, e de acordo com essa técnica, quanto for menor a distância entre dois elementos, maior vai ser a semelhança. Além disso, utilizou-se o método hierárquico para criar os grupos. Para a coleta de dados, consideramos a variável do IGG, o último levantamento feito pelo TCU em 2021. Para as despesas e o resultado orçamentário, utilizou-se os dados das despesas e receitas de acordo com o portal da transparência do TCU. E para o ranqueamento acadêmico, foi montada uma média para cada instituição de ensino superior de acordo com os scores obtidos no ranking, já que determinada posição, a classificação das universidades passa a ser informada dentro de um intervalo de colocação. Para a amostra da pesquisa, foi realizado o um levantamento das universidades federais que estão cadastradas no MEC. Em seguida, identificou-se as instituições que estão citadas no ranking do THE. Durante a análise de dados, a UFRJ apresentava um afastamento aos demais, formando um grupo isolado que estava causando prejuízos na interpretação de dados, caracterizando como outlier. Dessa forma, ela não fez parte do nosso estudo. No total, 37 universidades participaram desse presente estudo. Com as informações recolhidas, obteve-se o seguinte agrupamento de dados. Após a formação de agrupamentos, foi montada a média com as pontuações obtidas em cada variável, e assim foi possível identificar quais as universidades se destacam com melhor capacidade de governança. A partir disso, identificou-se que a despesa foi a variável de maior peso para criar os grupos. Além disso, percebe-se que existe a formação de um grupo de elite formado pelas universidades de maior porte, de acordo com as despesas espinhadas. No entanto, elas apresentaram o pior IGG, mostrando que o porte não teve peso em influenciar a qualidade de governança, agindo em contraponto com a pesquisa realizada de Santos e Rodrigues Júnior em 2022. Além disso, destaca-se que algumas universidades mostram bom desempenho de governança, mesmo não sendo de grande porte ou com desempenho acadêmico superior. Essa percepção reflete a similaridade com os conflitos entre a percepção dos gestores das universidades e as práticas de governança recomendadas pelo IFAC, apontadas por Minuzzi e Pinto em 2022. Através do estudo, identificou-se que as universidades federais com maiores portes orçamentários não obtiveram bons resultados na capacidade de gestão, cabendo aos gestores buscarem otimizar o gerenciamento dos recursos públicos. O estudo trouxe uma abordagem que permite analisar e comparar dados das universidades federais com o intuito de avaliar quais são as instituições de ensino com melhores índices relacionados à governança. Desse modo, a sua aplicação em diversos órgãos permite evidenciar as instituições públicas de referência. Com o estabelecimento de parâmetros de agrupamentos, permite que outras pesquisas usem essas classificações na investigação de fatores que explicam a governança em universidades públicas. Por fim, ressalta-se que o trabalho faz um recorte temporal que pode ser ampliado em pesquisas futuras. Aqui estão as referências utilizadas na apresentação. Bom, essa foi a apresentação do Leon. Muito obrigado aí por submeter o seu trabalho. Muito interessante o tema da sua pesquisa e os resultados encontrados. Gostaria de convidar você a se apresentar, a falar um pouco mais sobre você, sobre a sua pesquisa, trazer considerações sobre o trabalho inicialmente, para depois darmos continuidade aí à discussão. Boa tarde, gente. Eu me chamo Leon, eu sou aluno do curso de Ciências Contábeis da Universidade Estadual do Estado do Ceará e eu faço parte do Observatório
de Finanças e Orçamento Público do Estado do Ceará, que é um projeto de extensão junto à universidade que faço parte. Junto com o professor, a gente desenvolveu esse estudo, que teve o objetivo de verificar quais são as universidades públicas federais que apresentam melhor capacidade de governança, escolhendo algumas variáveis, como foi o porte delas, o nível de gerenciamento dos recursos públicos e o desempenho que ela obteve no ano de 2022 através do desempenho acadêmico. Muito obrigado pelas considerações. Aqui, para iniciar o debate, eu convido também o restante dos presentes a participarem, né, dessa discussão que terá duração aproximada de 8 minutos. Mas, para fomentar aqui uma primeira questão, Leon, você poderia explicar um pouco mais sobre por que que vocês escolheram essas variáveis, para pesquisa, né, e a metodologia utilizada? Posso, porque assim, o TCU, ele desenvolveu um índice chamado IGG, Índice de Governança e Gestão, que ele busca medir o nível de eficiência dos órgãos que ele é encarregado de fiscalizar da alocação dos recursos públicos. E o IGG foi montado junto com alguns subíndices, tais como o Índice de Governança Pública, Índice de Gestão Orçamentária, índice de desempenho, de outros desempenhos, nível de produção. Também tem, ele busca avaliar o índice de resultados que as universidades obtiveram. E junto com essas variáveis, a gente buscou formular, através da análise de cluster, evidenciar quais foram as que tiveram os melhores destaques, né? E junto a isso, a gente percebeu que, embora as universidades tivessem um bom desempenho, por exemplo, acadêmico, o IGG delas não necessariamente refletiu no índice de gestão dela. Outras formas também, como a gente conseguiu evidenciar, foi que não necessariamente as universidades que tiveram o melhor porte, elas também tiveram um bom índice de governança pública. Certo. Temos aqui uma pergunta no chat também do Elias. Vou ler aqui a participação, né? Parabéns pelo trabalho, Leon. Só uma dúvida: vocês usaram o relatório Time Higher Education de qual ano? Eles publicaram dois rankings nesse ano. A gente utilizou o primeiro porque ele considerou o que aconteceu no ano passado, 2022. Certo, e uma pergunta, né, seguindo nesse tema do Time Higher Education, por que que no recorte vocês escolheram utilizar apenas as IES que foram identificadas nele? Porque a gente estava procurando esses sites especializados de referência que buscam medir o nível de eficiência no desempenho acadêmico. E o Time Higher Education foi o que teve a melhor amostra em relação aos demais. Perfeito. O pessoal tem mais alguma contribuição, alguma preocupação? Ah, aqui o Elias fez um comentário adicional. Os dados do THE eram de 2021, sendo o mesmo período dos dados do Tribunal de Contas da União? É porque o não o tanto as despesas quanto a listagem de despesas e receitas foram de 2022, tanto com o THE também. No entanto, a gente utilizou o IGG, que foi realizado em 2021, porque esse tipo de levantamento o TCU ele faz bienalmente. O último que foi publicado foi em 2021. Perfeito. Então, obrigado aí pelas contribuições, Leon, e Elias, na verdade, as perguntas. Você poderia elaborar um pouquinho mais sobre a metodologia escolhida?
Pronto, a gente utilizou a análise de cluster, que é o método estatístico que permite formar agrupamentos a partir da semelhança entre os indivíduos. No caso, são as variáveis, né? O IGG, o resultado orçamentário, o porte delas e também o ranking acadêmico. A gente utilizou no SPSS e agrupou lá e formou os agrupamentos. A partir daí, a gente teve os resultados. E depois utilizou-se uma média a partir dos resultados que cada grupo teve. E assim a gente conseguiu verificar quais são as universidades que se destacam pela capacidade de governança. Além disso, a gente utilizou o método euclidiano quadrático para facilitar na formação desses grupos, porque, segundo essa técnica, quanto menor for a distância entre dois elementos, maior vai ser a semelhança entre eles. Perfeito, ficou bem claro aqui, Leon. Acredito que do meu lado eram essas as questões que eu trouxe. Convidei os demais a alguma contribuição. A gente tem cerca de 1 minuto e 30 aqui ainda nessa sessão de discussão. Leon, também fique à vontade se você quiser ressaltar mais algum ponto do trabalho. Não, tá não. Certo, não havendo mais perguntas, então, vamos seguir aqui para a próxima apresentação. Até peço desculpas aqui, a Joana indicou no chat, né? Que seria começar pela dela. Mas então vamos lá agora para a próxima apresentação. Só um minuto para eu colocar na tela. Eu me chamo Joana Castelo e vim apresentar o SEMEAD e o artigo. Em um reino de poucas rainhas e meias irmãs, as mulheres na gestão e os desafios da liderança feminina na advocacia pública federal, em coautoria com a professora Juliana Arcoverde Mansur. O objetivo da pesquisa geral foi identificar quais obstáculos devem ser transpostos para a ascensão feminina aos altos cargos de gestão dentro da AGU. E como objetivos específicos temos investigar de que forma essas servidoras da instituição conseguiram chegar aos cargos de liderança e gestão, que dificuldade enfrentaram e enfrentam, que forma de apoio obtiveram, se há disposição feminina para ocupar tais cargos e como o relacionamento feminino dentro da instituição. Para contextualizar a pesquisa, temos que essas desigualdades de gênero são observadas na sociedade espalhadas pelo mundo e objeto de estudo de diversas organizações, como ONU, OIT, bem como, no caso, o governo federal. Para exemplificar, temos que o painel de estatística do governo federal, trazendo dados de 2023, aponta que na administração pública federal há uma grande disparidade na ocupação desses cargos públicos de gestão, quando comparados os gêneros masculino e feminino. Vários normativos federais e ações governamentais foram editados e demonstram a crescente preocupação com o tema. Recentemente, a AGU criou o Comitê de Diversidade e Inclusão, marcando o salto institucional. A AGU, em 30 anos, só teve uma mulher chefiando por pouco mais de 2 anos, Grace Mendonça. Como referencial teórico, tivemos a demanda por equidade, como a AGU trata esse tema dentro da organização, a liderança feminina, com os diferenciais, como as mulheres ascendem a carreira e como os homens ascendem a carreira, com a velocidade desse estudo. Utilizamos a teoria de Igor e Carly do labirinto da liderança, e fizemos a comparação com a metáfora do teto de vidro e também com a síndrome da abelha rainha, e no contraponto de tudo, a importância da rede de apoio. Como perguntas de pesquisa, temos como as mulheres percebem a sua trajetória na liderança, de que forma as estruturas e práticas do ambiente institucional da administração pública estão relacionadas com a trajetória de mulheres na liderança, como as mulheres se comportam, pensam e sentem a sua liderança na relação com o ambiente institucional e com outras mulheres.
Como metodologia de pesquisa, utilizamos o método qualitativo descritivo, utilizando a técnica de Snowball. Foi elaborado um roteiro semi-estruturado de entrevista, no qual 15 mulheres, entre brancas e negras, foram entrevistadas de todas as regiões do país, no período de maio a junho de 2023, todas ocupantes de cargos efetivos vinculados à Advocacia Geral da União. Todos exercem ou já tinham exercido cargos de chefia dentro da instituição. Foi feita uma diversificação intencional para a obtenção da percepção e vivência de mulheres atuantes em vários estados da federação, para ter uma visão mais ampla da organização. Foi feita uma análise de conteúdo a partir das respostas das entrevistadas. Após análise e tratamento dos dados, foram criadas cinco categorias: a primeira, percepção sobre o que enfrentaram; a segunda, como ascenderam às posições de liderança; a terceira, como se expressam enquanto líderes e como enxergam a cobrança da sociedade; a quarta, a visão do feminino na organização; e a quinta, como elas idealizam a sua liderança. Confirmando que a teoria do labirinto descreve, todas as entrevistadas enfrentaram grandes desafios e as falas delas refletem e reforçam o argumento das autoras, no sentido de que estes desafios tendem a estagnar e retardar a progressão funcional feminina, que para ascenderem funcionalmente, a maior parte delas tiveram que desenvolver sozinhas as suas habilidades de liderança. Poucas contaram com apoio funcional relacionados a este tipo de capacitação, sendo o apoio familiar e dos colegas de trabalho muito importantes para esse desenvolvimento. Elas acreditam que a sociedade ainda exige da mulher a aproximação com o estereótipo de gênero masculino quando ocupantes de postos de liderança, mas acham que as mulheres devem exercer a liderança de acordo com a sua característica feminina. Essa incongruência de papel, mais conhecido como duplo vínculo, e as avaliações tendenciosas dificultam o progresso feminino em cargos de liderança e refletem no relacionamento entre elas no ambiente de trabalho. Ficou evidenciada a tendência de mulheres, ao romperem o teto de vidro, se comportarem como abelhas rainhas, na medida em que se distanciam de outras mulheres para a manutenção da posição. Em alguns casos, essas condutas vão para além do distanciamento e estranhamento. Entrevistados relatam casos de mulheres chefes que as prejudicaram. É como se elas rompessem o teto de vidro e jogassem os estilhaços nas outras para feri-las. Em contrapartida, as entrevistadas têm consciência que, para combater tais comportamentos e para ascenderem profissionalmente, é importante contar com redes de apoio femininas e institucionais. Essa evolução comportamental foi evidenciada claramente. Para as entrevistadas, a liderança deve ter uma conotação mais mesclada, mais transformacional, e as instituições precisam incentivar e apoiar o desenvolvimento feminino e promover um ambiente laboral mais empático e inclusivo. Trouxemos quatro falas para exemplificar a pesquisa. Sobre resistência ao feminino, a entrevistada 1 falou que eu enxergo, apesar de não enxergar diretamente. Para mim, eu enxergo, é como se a mulher não pudesse ser gestora e mãe ao mesmo tempo, esposa, como se ela fosse fracassar em algum desses quesitos da vida. Então, é como se a mulher não pudesse acumular essas funções. Sobre o que acham que a sociedade espera de uma mulher líder, a entrevistada 10 falou: eu acho que ainda espera uma certa frieza. Eu acho que ainda não é bem visto o uso das competências mais emocionais. Então, eu acho que às vezes querem nos aproximar muito de um perfil masculino que não é o nosso. Sobre o relacionamento feminino na organização, a entrevistada 12 assinalou: mas eu acho que ainda tem assim, principalmente quando você vai subindo assim, quanto mais vai subindo muito, eu acho que gera ainda um certo desconforto, uma certa tentativa de fugir daquela situação. Não sei se mentira, inveja, mas ainda eu sinto esse tipo de comportamento menos nobre. E sobre o apoio institucional, a entrevistada 8 falou: então, eu acho que muitas vezes falta uma sensibilidade, talvez a cúpula da instituição, para estimular a ocupação desses cargos por mulheres. Não porque, enfim, para que haja uma transformação na instituição, porque eu tenho a impressão de que essa é a maior representatividade. Como limitação da pesquisa, tivemos que a maior parte das entrevistadas era da região Nordeste-Centro-Oeste, e encontrou-se dificuldade em entrevistar mulheres das outras regiões, Norte-Sul. O fator temporal limitou explorar o campo e o formato de entrevista virtual limitou captar percepções que poderiam ser percebidas na entrevista presencial. Como conclusão da pesquisa, temos que, apesar de todos os desafios, à disposição feminina para ocupar esses postos de comando, a cultura organizacional voltada a características masculinas acaba criando uma barreira para as mulheres ascenderem esses postos. A maior parte relatou que predomina a concorrência do relacionamento feminino. Algumas se depararam com chefes mulheres que lideravam com características mais próximas do masculino.
Foram relatadas condutas negativas de algumas chefes mulheres que prejudicaram outras mulheres. Nesse contraponto, as entrevistadas pregam uma cultura de empoderamento. E apesar da instituição contar com programas de capacitação e mentoria, esses não refletiram de forma positiva na liderança das entrevistadas. Acreditamos que o investimento em redes de apoio, em conjunto com ações voltadas à formação de liderança feminina, pode refletir positivamente no incremento de mais mulheres ocupando lugares de destaque na instituição, diminuindo esse ambiente competitivo de disputa. Um desenho de rotina diferenciado para mulheres, em especial as que são mães, compatível com a sua rotina, pode vir a encorajar mais mulheres a ocupar postos de gestão dentro da instituição. E é necessário o reconhecimento institucional da importância de um ambiente laboral mais diversificado para uma gestão mais democrática. Muito obrigada. Bom, obrigado, Joana, pela apresentação, né, pelo trabalho. Muito interessante o tema apresentado. Da mesma forma como fiz o Leon, convido você a se apresentar, falar um pouco mais sobre o tema da sua pesquisa, trazer as considerações sobre o trabalho, as motivações. Fique à vontade. Boa tarde, mais uma vez a todos e todas. Esse trabalho foi fruto de uma dissertação de mestrado em administração, gestão e de políticas públicas na Fundação Getúlio Vargas, EBAP. Desde sempre eu já entrei no mestrado já tentando me encaminhar para o estudo de políticas públicas, né, de implementação delas. Eu sou advogada da União há 17 anos e trabalho com a gestão de políticas públicas no Consultivo da União. Então, isso era uma área de bastante interesse de investigação. Então, liderança sempre foi uma coisa que também já me motivou a estudar. E em conjunto com a professora Juliana Arcoverde Mansur, coautora do artigo, tentamos explorar esse campo da questão do feminino, né, da liderança feminina. E a partir do modelo que a gente foi estudando, a gente viu que realmente tinha um ambiente desfavorável e que promovia disputas femininas dentro da organização. E esse foi o motivo que nos levou a investigar o porquê disso, né? E daí chegamos, através dessas entrevistas de mulheres ocupantes de posições de gerência e direção dentro da Advocacia Geral da União, no formato, como falei na apresentação, com essa diversificação intencional para poder ter um apanhado, um diagnóstico dentro da administração pública brasileira e saber como era esse relacionamento e como as mulheres, que elas passaram para poder chegar nesses postos de liderança. E no final, e ao final, na conclusão, indicar algumas práticas que poderiam melhorar essas condições de trabalho feminina dentro da organização. Perfeito, muito obrigado. Temos aqui a participação de Elias pelo chat. Vou ler aqui a mensagem. Parabéns pelo trabalho, Joana. Uma pergunta: por que escolheram a AGU? Uma sugestão: incluir um quadro com informações das entrevistadas, como região, idade, cor de pele, etc. Obrigada, Elias, pela crítica. No, na minha dissertação tem esse quadro, mas para o formato do SEMEAD não coube realmente no papel ali, a gente teve que enxugar o máximo o artigo, mas eu posso lhe passar se você tiver interesse. A gente tem esse mapeamento por região, por idade, por cargo, se a mulher é casada ou não, se tem filhos ou não. Esses foram dados também relevantes e escolhi a AGU por eu estar dentro da instituição e seria o corte que eu poderia fazer dentro da administração pública federal. Perfeito, obrigado pela resposta, Joana. Eu gostaria de perguntar se você poderia elaborar um pouco mais sobre o referencial teórico escolhido, né? Eu vi ali que você escolheu alguns diversos, né? Nas conclusões mencionou, destacou, na verdade, alguns. Você poderia falar um pouquinho mais sobre esse referencial? Claro, o referencial, o ponto de partida foi a obra da Sheryl Sandberg, que é a CEO do Facebook,
E ela trata dessas questões da liderança feminina, do mercado de trabalho e da participação da mulher na economia doméstica, da questão da mulher deixar de trabalhar e deixar assumir posse de liderança para cuidar de casa, dos seus, né? Esse também é um tema agora que foi premiado, ganhou o Prêmio Nobel de Economia, né? Desculpa, me esqueci só o nome da professora que foi premiada, mas enfim, ela fez esse estudo, né, bastante profundo da economia doméstica da mulher, como a mulher fomenta a economia mundial ao deixar de trabalhar fora de casa, né? Então, o ponto de partida foi esse livro da Sheryl Sandberg, e a partir daí nós coletamos vários artigos de revistas de Harvard, que no caso Eagle e Carly, que foi depois da Sheryl Sandberg, foi o centro aí, o coração da pesquisa, essa teoria do labirinto, que as mulheres passam para chegar nesse degrau, né, para poder chegar a esse posto de liderança, e em conjunto com essa teoria do teto de vidro, né, como as mulheres rompem esse teto, como elas chegam até lá. E a partir daí, da pesquisa, né, estudamos também administração burocrática, que por conta do tema dentro da administração pública, né, Bureau of Governance, e daí então passamos a estudar o relacionamento da mulher quando ela chega lá, como é que ela trata as demais, que é justamente essa teoria da abelha rainha, e que a gente tentou desenvolver a teoria da abelha má. O tema é Meias Irmãs é justamente para isso, para criticar essa posição das mulheres quando elas chegam lá em cima. Elas deixam de ser unidas, elas, por medo, por ter receio de não permanecer naquele cargo, elas se distanciam das demais. Só que umas tratam outras de formas bastante agressivas, penalizando realmente, que é esse caso da abelha má que a gente conclui. E nesse contraponto, já existem também pesquisas de Harvard que falam da importância da rede de apoio feminina, que o fomento dessa rede pelas instituições podem alavancar no crescimento de mais mulheres, do número, né? Que isso é um número e é uma política mundial da ONU, das Organizações das Nações Unidas, e que inclusive o Brasil está muito além nos relatórios do INPE agora. Se a gente puder dar uma analisada, o Brasil tá muito aquém. Então, esse fomento da rede de apoio pelas instituições pode ser um divisor de águas, né? A AGU, a título agora, no começo da pesquisa, eu falei que a AGU estava trazendo um comitê destinado à política de diversidade dentro da instituição. Hoje a AGU já implementou isso. Após esse artigo que eu submeti para a instituição, a AGU me convidou e hoje eu, com muito orgulho, faço parte desse comitê de diversidade dentro da minha organização para tentar implementar com esses dados que eu levantei a melhoria do ambiente de trabalho e de posição de liderança feminina. Perfeito, muito obrigado pela sua explicação. Aqui tem também a resposta do Elias, entendi, obrigado. Esta era a intenção mesmo, expandir as análises fazendo outras comparações. Aqui também a Marlene Reis contribuiu com muito interessante. Então, Joana, tem cerca de 40 segundos mais aqui nesse momento. Se alguém quiser fazer mais alguma participação, senão também tinha uma questão, mas a gente pode guardar. Depois para o momento de debate, mas em relação, se você quiser comentar brevemente, a questão da coleta de dados que você mencionou ali nas considerações, algumas dificuldades, né, pela distância. Então, você mencionou ali 15 mulheres entrevistadas, esse era o seu universo inicial ou a intenção era expandir e se limitou pela dificuldade? A intenção realmente era expandir o campo da AGU, que foi limitado, é porque o órgão central fica limitado no Centro-Oeste, né, no Distrito Federal, e como foi um método de bola de neve, cada entrevistada iria indicando outra, e elas iam indicando outras mulheres sempre do Distrito Federal, porque coincidia com o maior número de cargos está ali no Distrito Federal. E por eu estar no Nordeste, eu conseguia chegar em mais mulheres aqui do Nordeste.
E os extremos do Brasil, né, não, coincidentemente, o norte e o sul tiveram uma grande dificuldade realmente da gente chegar, por ter menos postos de liderança, repito, porque os maiores postos são destinados ao Distrito Federal, e por realmente a gente conseguir chegar através dessa, poucas mulheres conheciam outras mulheres líderes nesses extremos do país. Perfeito, muito obrigado. Bom, então, assim, vou encerrar aqui a segunda apresentação e vamos seguir para a próxima aqui da Marlene Reis Silva. Então, eu vou projetar aqui na tela e seguir com a apresentação. Eu sou Marlene, vou apresentar para vocês o artigo do CMA de 2023, que tem como título Fiscalização de Contratos Terceirizados no IFSU de Minas, Proposta de Sistematização Estratégica do Processo Organizacional Baseado em Práticas de Gestão do Conhecimento. Os autores: Marlene Silva, eu sou mestre em administração pela Unifei, sou técnica administrativa no IFSU de Minas. Também tem como autores os professores Sandra Miranda Neves, André Aparecido da Costa Mineiro, Marcel Fernando da Costa Parentoni, Isabel Cristina da Silva Arantes, são docentes da Unifei. O contexto apresentado na introdução do trabalho relaciona a necessidade de alinhamento entre a abordagem de gestão do conhecimento e as características das organizações. Quando se fala em instituições públicas, a gente observa que a gestão do conhecimento tem várias contribuições, também relacionadas à estruturação de processos organizacionais, que é o caso da fiscalização de contratos terceirizados, que muitas vezes é um tema dilemático nessas instituições. Então, a busca por estratégias para o uso das práticas de gestão do conhecimento como ferramenta de contribuição organizacional é uma realidade que avança para as instituições de ensino superior, para além da exploração do conhecimento acadêmico, abrangendo também conhecimento organizacional, fazendo frente às dificuldades relacionadas ao desenvolvimento dos seus processos. E temos como problema de pesquisa: qual a estratégia mais adequada para uma instituição de ensino superior, para as instituições de ensino superior públicas realizarem um alinhamento da atividade de meio da fiscalização de contratos terceirizados, a utilização de práticas de gestão do conhecimento, de forma a suprir as necessidades organizacionais? Como objetivo, propor a sistematização estratégica do processo organizacional de fiscalização de contratos terceirizados, baseada em práticas de gestão do conhecimento no IFSU de Minas. Fundamentação teórica, ela traz a implantação da gestão do conhecimento nas organizações públicas. A gestão do conhecimento está relacionada à eficiência, qualidade, efetividade social, legalidade, pessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência inerentes desses ambientes. E quando se fala em gestão do conhecimento, também temos os fatores críticos de sucesso. E ao se olhar para esses fatores críticos de sucesso nas instituições de ensino superior, é possível formar uma base para buscar estratégias e abordagens mais atinentes às particularidades da organização. São exemplos de fatores críticos de sucesso nesse contexto: liderança, tecnologia, pessoas, processos, motivação, experiência, treinamento, comunicação, cultura organizacional e infraestrutura. Também é apresentado o modelo de gestão do conhecimento para a administração pública brasileira, de Batista, 2012. A fundamentação teórica também traz o processo de fiscalização de contratos terceirizados. Enquanto processo, ele possui fontes de informação, requisitos, recursos de transformação e as etapas de planejamento, execução e comunicação dos resultados. É uma atividade estratégica, visto que o aprimoramento de competências e a forma de execução influenciam diretamente a prestação de serviços. A gestão do conhecimento está relacionada à busca de melhoria contínua do processo de trabalho, padronização e registro do conhecimento. O planejamento: também abordamos o planejamento estratégico de instituições de ensino superior, que é a questão estratégica dessas organizações que são transpostas para o PDI elaborado a cada 5 anos. E ele tem as etapas de preparação, diagnóstico, planejamento e aprovação e publicação do documento. Como procedimentos metodológicos, trata-se de uma pesquisa qualitativa, descritiva, aplicada, documental e bibliográfica. O universo da pesquisa são as instituições federais de ensino superior e a unidade de análise do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Sul de Minas Gerais, o IEF Sul de Minas.
Foram consultados 12 planos de desenvolvimento institucional para checar os enfoques voltados à gestão do conhecimento. A proposta de sistematização considera o contexto estratégico organizacional do IFSU de Minas, análises documentais e construídas interfaces teóricas entre as práticas organizacionais entendidas pela instituição e a literatura sobre gestão do conhecimento. Como resultado, a gestão do conhecimento aplicados aos PDIs das instituições de ensino, observa-se que é um cenário em construção. Algumas instituições trazem como política institucional relacionada a objetivos estratégicos de consolidação de práticas e outros sequer mencionam o texto. Com relação à fiscalização de contratos, observa-se uma presença incipiente nos PDIs, sendo que, quando presentes, estão relacionados à consolidação e instrumentalização, não relações com a gestão do conhecimento. Então, para o IFSU de Minas, propõe-se a sistematização estratégica do processo organizacional de fiscalização de contratos terceirizados, baseada em práticas de gestão do conhecimento, a partir da inclusão de ações necessárias no planejamento estratégico da instituição, no PDI 2024-2028, seguindo as diretrizes apresentadas. Então, na figura 1, a gente tem as diretrizes, a definição das diretrizes estratégicas, que consideram a gestão do conhecimento e a fiscalização de contratos, envolvendo processos, pessoas e tecnologias, e as diretrizes de liderança, aprimoramento, conhecimento do processo, ferramentas, vivência, divulgação, buscando aí uma implantação estratégica de práticas de gestão do conhecimento e a vivência da fiscalização enquanto processo, envolvendo, portanto, planejamento, execução e comunicação. Essas diretrizes são transpostas enquanto objetivos e metas no PDI da instituição. Como conclusão, as importantes atribuições dos gestores e fiscais necessitam de ações de apoio, sendo direcionador das práticas da organização o planejamento estratégico. Considera-se que o objetivo foi cumprido ao observar que as diretrizes consideram o contexto organizacional de uma instituição federal de ensino superior e a partir do direcionamento de ações no planejamento estratégico da instituição. A atuação de forma estratégica e baseada no conhecimento pode contribuir para suprir as necessidades organizacionais. A proposta pode ser utilizada por diferentes IFs, no estabelecimento de ações associadas à gestão do conhecimento no planejamento estratégico, e como um direcionamento para instituições públicas diversas. Essas foram as referências utilizadas na apresentação. Eu agradeço a atenção. Bom, parabéns também pelo trabalho. Marlene, muito obrigado. De novo, convido como os demais a falar um pouco mais sobre você, sobre o trabalho, o contexto em que ele foi concebido. Fique à vontade. Boa tarde. Eu sou Marlene, eu sou técnica administrativa, até falei aí no IFSU de Minas, e agora estou como diretora administrativa. Esse trabalho, ele faz parte da minha formação, agora como mestre em administração pela Unifei, então ele foi construído, durante a minha formação. E assim, eu busquei uma inquietação que eu tinha com relação à fiscalização de contratos, que é um tema assim, muito dilemático, e eu sempre atuei nessa área de licitações e contratos, e eu fui conhecer a gestão do conhecimento e observando que a gente já fazia gestão do conhecimento aqui no IFSU de Minas sem saber, e aí a gente desenvolveu junto com os professores, a minha orientadora, essa proposta de sistematização para que isso passe a ser a cada vez mais estar presente nas instituições através aí do plano de desenvolvimento institucional, Então, trazendo as diretrizes que aliam aí a realidade da gestão do conhecimento, as práticas e a realidade dessas instituições, buscando a melhoria aí dessa vivência mesmo de trazer a gestão do conhecimento que a gente observou que está iniciando ainda. Apesar de a gente ser uma instituição de ensino, não se fala tanto da gestão do conhecimento relacionada aos processos organizacionais. E a gente buscou trazer essas diretrizes, e não está na apresentação, mas uma proposta mesmo de como isso entraria no PDI através de uma meta, de metas, ao longo dos 5 anos.
Interessante. Você poderia falar um pouco mais? Ah, antes, tem alguns comentários aqui, algumas reações no chat, mas eu ia perguntar se você podia falar depois mais dessa meta também. Eu me perguntei nesse sentido, depois do diagnóstico, se tem aí a intenção de um policy paper, alguma coisa no sentido de continuar a pesquisa, né? Mas a pergunta aqui que eu estou vendo do Elias, vamos lá. Parabéns pelo trabalho, Marlene. Dúvidas? Quando foi realizada a coleta de dados? Por que escolheram o IFSul de Minas? As diretrizes estratégicas foram elaboradas pelos autores do estudo ou se basearam em outros trabalhos? Tá, a coleta de dados, que não necessariamente faz parte do trabalho, foi um trabalho mais robusto, um estudo de caso, né? Mas a coleta de dados que eu usei aqui, que foi a pesquisa documental e a coleta de dados da realidade do IF, né? Que eu pesquisei o PDI, foi realizada esse ano, no início do ano, entre janeiro e fevereiro. Optei por escolher o IF Sul de Minas por ser uma instituição, né, que eu atuo e ter facilidade na coleta desses dados. As diretrizes foram elaboradas pelos autores, sim, baseadas no estudo, né, e na legislação, na literatura referente à gestão do conhecimento e às práticas, pensando na realidade das instituições federais de ensino. Perfeito. Aqui mais um comentário da Andrea. Parabéns, Marlene, uma contribuição muito bacana para a instituição. Obrigada. Bom, então eu também tinha essa pergunta, né, de por que a escolha do sujeito pesquisado. Então eu retomo a pergunta anterior, né? Se você puder desenvolver um pouco mais sobre as metas que você mencionou que não estavam ali na apresentação, a efeito de curiosidade mesmo. Ah, sim, eu vou falar aqui. Então, como a proposta também abrange a questão do PDI, né? Então, o indicador seria a maturidade no processo da gestão e fiscalização dos contratos, né, com dedicação exclusiva de mão de obra, que são a questão da terceirização. Tendo aí, no nosso caso, a reitoria como o setor responsável e a iniciativa estratégica de consolidar esse processo, né, trazendo o aprimoramento das ações envolvidas e a sensibilização dos servidores, que é algo que a gente observou, né, que a fiscalização de contratos ela é muito repelida, né? Então, trazer as contribuições da prática de gestão do conhecimento para incentivar todas essas ações. E aí, como metas que são relacionadas diretamente às diretrizes, a gente tem o mapeamento do processo de fiscalização de contratos, a elaboração de uma norma para a implantação da gestão do conhecimento na fiscalização de contratos, a realização de treinamentos é outra meta, e desenvolvimento de competências é outra meta. Formar comunidade de prática, né, que já é uma prática de gestão do conhecimento, visando a consolidação e motivação da equipe. Outra meta, implementação de recursos tecnológicos para apoio às práticas de gestão do conhecimento relacionadas à fiscalização. Outra meta, instituir práticas de transição entre fiscais e de captura do conhecimento. E a última meta, elaboração do manual técnico, que tem a ver também com as diretrizes, né? Todas as metas, as ações têm a ver com as diretrizes. E elas estão distribuídas aí ao longo dos 5 anos de execução do PDI, visando mesmo consolidar essa prática. Perfeito, muito obrigado. Aqui mais algumas contribuições no chat do Elias. Vocês pretendem apresentar ou já apresentaram esta proposta para a gestão do IFSul de Minas? Sim, inclusive na minha banca, o diretor de desenvolvimento institucional, que, né, está responsável por essa parte, participou. Eu tenho uma abertura grande aqui, eu ainda não estava como diretora, mas eu tenho uma abertura grande aqui para trazer essa proposta. O nosso PDI está em elaboração, né? Eu acredito que a maioria das instituições aí está em elaboração, e assim, é uma coisa que eu falo muito aqui para todo mundo e pretendo levar, sim. Perfeito, muito obrigado. Aqui a Joana também contribuiu. Parabéns, Marlene. A questão da gestão de contratos é muito importante para a eficiência, governança e integridade institucional, em especial a questão da terceirização, que gera muitas demandas administrativas e judiciais. Perfeito. Bom,
Acredito que não havendo mais também questões aqui, a menos que você queira ressaltar mais algum outro ponto, Marlene, vamos passar para a última apresentação. Só agradecer mesmo as contribuições, a presença da Andréia aí, foi minha professora, a autora do artigo também. Perfeito, obrigado também, André, por prestigiar. Então, vamos passar aqui para a última apresentação. O estudo comparativo entre principais indicadores de corrupção, uma análise de dados em painel, aqui do Elias, certo? Então, um minuto para eu compartilhar a tela. Olá, eu sou Hércules, graduado em Administração pela Universidade Federal do Cariri. Irei apresentar o semiárido 2023, um trabalho desenvolvido juntamente com meu professor da Universidade Federal do Cariri, Dr. Elias Lopes, cujo título do trabalho é Um estudo comparativo entre os principais indicadores de corrupção, uma análise de dados em painel. Inicialmente, cumpri destacar que a corrupção, ela não é um fenômeno recente, mas ela se fez presente ao longo dos anos em diversas sociedades e se manifestando em múltiplos contextos. Além disso, a literatura ela não é consensual sobre o termo corrupção, mas a corrupção associa-se ideias negativas como abuso de poder, violação de regras morais ou até mesmo a violação da regra legal. Embora todo esse aparato de aspectos negativos ao tema, vale destacar que há uma rápida passagem na literatura que não necessariamente considera a corrupção como negativa em sua totalidade, né? Alguns autores, como Wang, destacaram que a corrupção por muito tempo foi lubrificante de rodas para economias burocráticas. No entanto, ressalta-se que a literatura majoritária considera a corrupção como um fenômeno negativo para a sociedade. Além disso, o fato de não haver um conceito consensual para a literatura, há a dificuldade de se estabelecer o um indicador preciso que defina o nível de corrupção do país de forma precisa. São vários os indicadores que tentam fazê-lo. E com base nisso, indaga-se: esses indicadores eles são medidas fiéis aos níveis de corrupção de fato? Há semelhanças ou diferenças entre os níveis que esses indicadores apresentam? E aí, o nosso trabalho justifica-se, inicialmente considerando os múltiplos efeitos considerados pela corrupção, e que evidentemente emanam estudos detalhados que subsidiem medidas preventivas e de controle, até mesmo de combate à corrupção, bem como a corrupção ela é reconhecida como uma entrave para questões sensíveis à sociedade, por exemplo, a economia. Né, o que prejudica o país de uma forma significativa, como por exemplo, o EI já havia percebido que países com níveis de corrupção elevado, eles são menos atrativos a investimento estrangeiro direto. Então aí está na prática o efeito negativo do elevado índice de corrupção do país. E aí o nosso estudo ele vem justamente com a ideia de propor uma comparação direta entre os três indicadores mais utilizados, né, podendo contribuir de forma significativa para a formação de conhecimento sobre o tema. De forma geral, o objetivo é fazer essa comparação, né, da capacidade de mensuração da corrupção de um país ou de um conjunto de países pelos esses diferentes indicadores, isso através de a replicação de uma mesma técnica estatística, considerando o mesmo conjunto de variáveis. De forma específica, buscou-se reconhecer os principais aspectos de tais indicadores, né, dos três mais citados, verificar qual era entre eles o mais citado ou até mesmo os mais citados, e compreender as possíveis limitações da mensuração da corrupção em si. Além disso, nós temos uma rica literatura sobre o tema que vai perpassando ali os conceitos principais apresentados pelos autores, bem como o reconhecimento da corrupção como um fenômeno antigo e que vem se perpetuando ao longo dos anos. Além disso, há a dificuldade de mediar a corrupção, porque além da prática ser oculta, a prática corrupta ser oculta, seu nível é baseado em um indicador de percepção, ou seja, tem um certo tom de subjetividade. Lambsdorff afirma que a corrupção ela geralmente acompanha distorções de políticas públicas, desigualdade de renda, falta
de concorrência, além de a grande maioria dos autores destacarem que há predominância no serviço público. E aí vem a importância de estudos mais detalhados e mais direcionados com relação ao tema. Os três principais indicadores são o índice de percepção da corrupção, proposto pela Transparência Internacional, né, que considera a opinião e a percepção de especialistas na composição do indicador. Temos o Control of Corruption, né, do WGI, que além dos especialistas considera a opinião de não especialistas, e temos o Corruption, do ICRG, que tem um viés mais dentro do sistema político e como isso pode ameaçar alguns fatores, como por exemplo, economia ou investimentos. E aí, para o desenvolvimento dessa pesquisa, né, nós utilizamos a análise de dados em painel, por isso a abordagem quantitativa, né, por conta de utilizar essa técnica estatística, no qual a análise de dados em painel buscou analisar, o conjunto de variáveis ao longo de determinado período de tempo. E essas variáveis e esse período analisado foi determinado justamente na segunda etapa do nosso trabalho, né? Inicialmente fizemos uma base para a formação escrita do trabalho e depois escolhemos estudos, né, com variáveis pertinentes, no caso, tanto a variável da corrupção como a variável econômica, para poder fazer essa replicação. Consistiu da seguinte maneira: utilizar o mesmo conjunto de variáveis utilizados pelo autor do estudo, aplicar a mesma técnica estatística e substituir somente a variável da corrupção no mesmo período de tempo, e verificar o comportamento desse conjunto de dados após substituir. Determinância da corrupção e sua análise com o PIB, né? Uma análise de dados em painel. Então, ao verificar essa análise dada em painel dos determinantes da corrupção, inicialmente nós verificamos os resultados obtidos pelos autores, pelo autor, na verdade, aqui referenciado pelo artigo 1 e que utilizou o índice de percepção da corrupção. Ao substituir pelos nossos dois indicadores propostos, Control of Corruption e pelo Corruption, verificou somente umas semelhanças no Control of Corruption, e a semelhança foi de que tanto o nível do PIB, como o investimento estrangeiro direto, são variáveis determinantes, importantes, significativas, né, na determinação da corrupção, e que os gastos públicos não são, né? Isso foram essas três semelhanças para essa variável. E ao considerar a variável somente corruption, a única semelhança foi de que o gasto público não é uma variável importante. Ao verificar o estudo considerando a migração internacional, já tivemos uma notável semelhança, tanto aqui na corrupção, que agora ela foi uma variável independente, então ela foi relevante na determinação da variável dependente, que foi o nível do PIB per capita, e demais variáveis que também foram consideradas importantes, como por exemplo, semelhantes, como por exemplo, o índice de investimento estrangeiro direto, que no caso foi uma semelhança, mas que ela não é importante para essa mensuração. Por fim, a corrupção, ele é um fenômeno evidentemente complexo, mas isso não impede que medidas objetivas, como por exemplo a proposta desse artigo que vos apresento, sirvam para formar o conhecimento referente ao tema, né? Os indicadores de modo a geral apresentaram certa semelhança e que esses indicadores isolados eles não traduzem fielmente a realidade, mas em conjunto eles podem trazer um certo tom de objetividade para o estudo. E por fim, sugere, embora tenha essa semelhança percebida entre os indicadores, nesse tom mais objetivo, sugere-se estudos mais detalhados, considerando a limitação de que os dois estudos eles não apresentaram um tratamento de dados bem detalhados para que pudéssemos replicar a técnica com total fidelidade ao estudo. Declaro finalizado e obrigado pela atenção. Bom, obrigado aí, Hércules, pelo trabalho, parabéns também. Peço até desculpa o equívoco, eu não sei como o trabalho do Elias, mas a contribuição dele, né, e a sua apresentação. Bom, gostaria então de dar oportunidade, como para os outros
de você se apresentar, falar um pouco mais sobre você, sobre o contexto da sua pesquisa, as considerações sobre o trabalho. Então, fica à vontade. Olá, boa tarde. Meu nome é Hermes, eu sou graduado em Administração de Empresas pela Universidade Federal do Cariri. E a ideia desse trabalho, ela se deu, na verdade, após já ter desenvolvido outro trabalho anterior sobre o tema corrupção, e ter despertado certo interesse sobre o tema, sobretudo porque o estudo da corrupção, ele tem dois grandes desafios, né? O primeiro é a literatura não conceituá-la de uma forma única, ou seja, tem várias percepções da literatura sobre o que é corrupção, né, mas que elas se complementam, essas concepções, digamos assim. E o segundo é a falta de ter único indicador, digamos assim, preciso que de fato mensure o nível da corrupção do país ou dos países, né? Nós temos vários indicadores que são formados por diversas fontes e que buscam medir esse mesmo elemento, e surge a seguinte indagação, como até já expliquei na apresentação. Contanto que temos vários indicadores medindo o mesmo fenômeno, será que esses indicadores eles medem de uma forma fidedigna de fato, né? A semelhança, por exemplo, quando o indicador X ele considera o país corrupto, será se os demais indicadores também o consideram, né? A depender das fontes que o constituem. E aí, diante disso, a gente buscou fazer essa comparação direta, né, em um mesmo conjunto de dados e em um mesmo período de tempo para verificar se esses indicadores eles mediriam assim como o indicador inicial, que foi proposto pelo autor da pesquisa a qual foi selecionada para ser feita essa replicação, né? Considerando que a gente buscou na literatura os artigos mais citados referente tanto à corrupção como que trouxesse alguma variável do aspecto econômico. Um dos trabalhos foi o PIB per capita e outro foi o nível do PIB, né? Então, nós pegamos essa pesquisa e delimitamos no mesmo período de tempo, utilizado pelo autor da pesquisa, a mesma base de dados e só trocamos o indicador da corrupção. E por meio de uma análise de dados em painel, verificamos como esse conjunto de variáveis se comportou, né? Por exemplo, no estudo, um dos determinantes da corrupção e sua relação com o nível do PIB, foi feito aquele estudo em painel, e o autor buscou verificar quais eram as variáveis que de fato contribuiriam para o nível da corrupção, esta sendo adotada como variável dependente. E aí nós obtivemos, com um dos indicadores, que foi o Control of Corruption, três semelhanças, na verdade, ao substituir pelo indicador de corrupção do ICRG, somente uma semelhança, e já no segundo estudo, né, que analisava o impacto da corrupção no PIB per capita através do canal de imigração, nós já tivemos semelhanças muito mais consideráveis, com a significância muito, com a quantidade de variáveis com maior significância na determinação da variável dependente, mas isso em uma quantidade maior de variáveis, né? Então, a ideia do estudo foi basicamente nesse sentido, o qual foi desenvolvido aí juntamente com o meu professor Elias Lopes. Perfeito, muito obrigado pelas suas considerações. Eu tinha também uma questão aí sobre, né, o porquê da escolha desses indicadores na pesquisa. E tem aqui também a contribuição da Joana pelo chat. Parabéns, Hércules, importante estudo. Você pretende dar continuidade e apresentar os melhores indicadores de corrupção às instituições? Primeiramente, a pergunta inicial, o porquê desses artigos, desses indicadores, é porque eles foram percebidos na literatura como os mais citados, né? E a depender do segmento na qual o estudo ele foi feito, por exemplo, alguns estudos sobre a corrupção estão na área da educação, outros na área do desenvolvimento econômico, ou até mesmo na estudos sociais. A depender dessa ênfase do estudo, os indicadores eles vão ganhando mais visibilidade pela literatura, né? Então, a grosso modo, os que foram mais percebidos de forma geral foram esses. Tanto é que os dois artigos selecionados, o autor já usou o índice de percepção da corrupção, e aí nós optamos pela quantidade de vezes que o indicador era citado na literatura, optamos pelo ICR, o Corruption do ICRG, e pelo Control of Corruption
do WGI. Foi somente pela essa questão de serem mais utilizados na literatura. Porém, nós temos outra grande quantidade de indicadores que não foram trabalhados no nosso estudo, e atendendo já a segunda pergunta, sim, pretende-se fazer estudos, inclusive em outros campos do conhecimento, né? Analisar a relação da corrupção não mais somente com indicadores econômicos, mas com possíveis outros indicadores, e também buscar outros indicadores, como questão de qualidade burocrática do governo, esses contextos, digamos assim. Perfeito. E, Hércules, você comentou, né, tanto agora quanto na sua apresentação, mas você poderia elaborar um pouquinho mais sobre as dificuldades encontradas, no sentido que tanto a literatura não ser consensual sobre o tema da corrupção, quanto a subjetividade relacionada aos índices para a sua pesquisa? Em outras palavras, né? Você entende que isso foi uma dificuldade a ser superada para a pesquisa, ou você entende que esse é o contexto do tema de corrupção a ser lidado? Na verdade, eu compreendo mais como um contexto em si, porque uma das atividades do artigo em si foi acompanhar, de fato, acompanhar mesmo como que essa literatura ela percebia a corrupção. E ao acompanhar, percebeu-se que a literatura não tem um único conceito. Por exemplo, alguns autores, eles consideram corrupção abuso do poder no serviço público, outros como desvio da conduta moral, conduta ética. E alguns consideram que, além de ter esses elementos, é preciso ter o desvio da regra legal, ou seja, da lei em si. Ou seja, são concepções que se complementam, digamos assim, e que vai, eu enxergo isso mais como algo natural da corrupção enquanto fenômeno e que vai sendo cada vez mais estudada e descoberto novos horizontes com relação ao tema. Já com relação à dificuldade de ser mensurada em si, sim, esse é a gente observa como um desafio, porque como são vários indicadores, esses indicadores eles são compostos, né, até chegar ao nível da corrupção, de fontes diferentes. Por exemplo, o índice de percepção da corrupção, ele é um índice que varia de 0 a 100, né? Então, quanto maior a numeração atribuída ao país, menor o nível de corrupção nele. Por exemplo, nós vemos países que chegam à pontuação 94, 96, e aí são os países considerados menos corruptos para esse índice. E aí, mas esse índice ele só leva em consideração fontes compostas por especialistas, né? Executivos de grandes empresas, pessoas capacitadas no tema, digamos assim, que estudam o tema. Já o Control of Corruption do WGI, que é o indicador de governança mundial, ele considera, além de opiniões de especialistas, também de não especialistas, né? Ou seja, tem um conjunto de fontes mais misto, digamos assim. Então, o indicador ele tende a ter uma certa variação de um para o outro. Tanto é que esse foi o motivo de nós não fazermos a interpretação estatística em termos numéricos da base de dados, porque naturalmente teríamos ali uma diferença. Então, por isso que optou-se ver de uma observar somente a relação que tinham os indicadores e em nível de significância ou não para o conjunto de base de dados. Perfeito, muito obrigado pelas respostas, pela contribuição e parabéns pelo trabalho. Bom, com isso, a gente tem poucos segundos agora no final, mas a gente já pode passar para o ciclo final de debate, que eu convido a todos participantes a contribuírem nesse momento. Um momento de contribuição, de comentários, de networking em relação entre as pesquisas. Então, agora eu abro aí para todos participarem da forma como acharem necessário. Se quiserem retomar algum tópico, fiquem à vontade. Fábio, com licença, gostaria de agradecer, né, e parabenizar
todos nós aqui que estamos nessa sessão do SEMEAD, e estou muito feliz porque tem mais dois conterrâneos meu aqui do Ceará, né? Um do Cariri, Hércules, né? E Leon também. Parabéns. Três pesquisas aqui do estado do Ceará e no SEMEAD. Bacana, pessoal. Pessoal, alguma contribuição, algum comentário adicional, algum ponto, tópico que gostariam de retomar, já abordado nas apresentações? A gente passou bem, brevemente ali, respeitando até exceder um pouco aqui o tempo, cronometrado pelas explicações para não interromper o raciocínio, mas não havendo mais questões, não havendo mais provocações. Acho que podemos encerrar se vocês não tiverem nenhum ponto a mais. Bom, então eu gostaria de agradecer novamente a presença de todos. A participação, parabenizar a todos pelo trabalho, pelas contribuições. São temas muito, muito relevantes e atuais, e gratificante saber que tem pessoas investigando e pesquisando os temas que são essenciais para o desenvolvimento da nossa sociedade como um todo. Então, eu fico bem animado, agradecer aí a todos também. Foi minha primeira participação aqui no SEMEAD como voluntário. Então, agradecer aí a oportunidade de todos aí de poder liderar aqui esse encontro. Então, no mais, deixo aberta aí a palavra se alguém quiser tecer algum comentário adicional. No mais, podemos encerrar a sessão, agradecer novamente a participação, o empenho e parabenizar a todos pelos trabalhos. Fábio, só uma interrupção, é porque pedem para eu colocar aqui no final do evento esse link do chat, no chat. Estou colando aí agora, que é a ficha de moderação. Ah, perfeito. Obrigado por lembrar, Joana. Já tinha Eu já passado. preenchi aqui, aí salvei, tá bom? Mas eles pedem que a gente coloque no início e no final. Está sendo feito aí. Combinado. Muito obrigado, então, a todos pela participação e uma excelente tarde a todos. Obrigado. Prazer em ter todos. Prazer, Fábio. Um Abraço. prazer. Tchau, tchau. Tchau.